é conseguir lidar com a pressão, conseguir estar com a responsabilidade ali, a cobrança em cima dele. A gente vê muito time que os caras são futrol e depois que é eliminado, os caras começam a jogar bem. Vocês já viram vários times assim, né? Os caras futrol e do nada começam a jogar bem pra caramba depois que já estão desclassificados do campeonato. A Rensga aqui já tá eliminada, não tá jogando por mais nada, eles só estão de roleplay, conseguiram ganhar do Flamengo, que também, não vamos dizer aqui que era um jogo importante pro Flamengo, porque o Flamengo já é líder aí, já tá garantido na semifinal, não era um jogo tão importante, porém eu tenho um receio, rapaziada, eu tenho um receio, vou querer pegar a opinião do Ezinha aqui também. Ezinha, times, cadê o Eza, tá aí? Tô aqui. Times com coreanos, Eza, perdendo jogos para times assim fracos, o histórico e o conhecimento que eu tenho é que tem o risco de dar merda. Sempre tem aquele velho tilt, principalmente chegando em playoff com os coreanos. Você não acha que pode dar uma pegada, não, se o Flamengo aí sofrer mais uma derrota, mais duas semana que vem? Lembrando que o Flamengo sai 0-2. O Flamengo sai Que é 0-2 a esse final de primeira vez, né? semana. Hã? Primeira Primeira vez. vez que sai 0-2, né? Primeira vez. Você acha que não pode dar uma pegada um time com um coreano aí, dar uma balançada na confiança aí, na preparação pros playoffs? Cara, pior que eu acho que não, porque o Parang já jogou a outra split aqui. Eu não acho que ele é um jogador tiltado, ele não mostrou esse perfil de ter tiltado, entende? É, Então porque eu eu acho já que. vi jogadores, rapaziada, só pra vocês terem noção, eu já vi jogadores estando 20/0 do campeonato perder um jogo e tiltar. Então, sempre, velho, sempre acontece esse tipo de coisa. Eu tenho um pouco de receio. Concordo com o Ezinha que o Parang não parece ter esse perfil, porque ele, quando foi campeão aqui na Kabum, ele vinha, o time tava só à fome. O time tava cagadaço. Eles saíram de último lugar para primeiro e foram campeões. Pra quem não Sim. lembra, quando o Parang foi campeão do CBLOL, ele saiu de último colocado. A Kabum era lanterna. Ele começou a ganhar 30 games seguido, foi pro playoff e ainda foi campeão. Então realmente não parece o Parang ter esse perfil, mas eu acho que tem que ligar o sinal amarelo ali, mano. Eu acho que tem que ligar o sinal amarelo. Como a gente sempre fala, a situação com os coreanos é um pouco difícil, rapaz. É um pouco difícil de se comunicar, de entender muito bem. Ezinha, o seu cenário aí na parte de cima da tabela, o que que você acha que aconteceu? A Red, eu acho que só fez o esperado, né? Como a gente sempre vem falando, um time que acelera muito o jogo, muito Sim. forte em early game. E o Flamengo que perdeu dois games, Ezinha. O que que aconteceu com o Flamengo? A sua opinião? Todo mundo vai poder dar opinião porque é um cenário difícil de entender, né? O que aconteceu com o Flamengo aí. Cara, eu acho que o que aconteceu foi que o Flamengo, no meu ponto de vista, deu uma relaxada, saíram um pouco da zona de conforto, principalmente o Tuts, veio com alguns campeões sem ser o Contromeja, ele jogou um jogo de Irelia, se eu não me engano, e não faz muito estilo. E eu senti muita falta também do Redbert. Eu acho que o time ficou muito dependente das iniciações do Redbert, e o Redbert fazendo, ditando o ritmo de jogo, jogando com os suportes agressivos, e quando ele não estava num bom final de semana ou num bom dia, não rolou o Flamengo ser proativa dentro de jogo. É, o Flamengo que ainda é líder, rapaziada, tá bem demais. A galera tá falando tela, segura, família, que eu quero ver o campeonato aqui, quero ver a tabela só pra galera entender. Tem muita gente que ainda não tá entendendo. A galera tá, ah, o Flamengo tá em primeiro, segundo, mas o que pode acontecer? O que ainda pode acontecer é a Vorax ainda pode pegar o segundo lugar, a Red ainda pode pegar o primeiro. Não muda tanta coisa, né? Você acaba passando direto pra Cara, semifinal de qualquer jeito. se os três empatarem, o que acontece, será? Os três cá com 13 Vai vitórias. ser tempo, eu acho, não? Critério de desempate, provavelmente o Flamengo ganha tanto da Red, tanto da Vorax, o robô. Fez É, porque o dois Flamengo só perdeu pra 2-0. time troll, né? Sem querer É. farpar a Rensga, obviamente. Sem querer Mas tá me farpar a Rensga. farpando também, ô! Farpando a tabela. Não, mas vocês foi. Ah, é verdade, a PEN também, né? A PEN também. Aproveitando o robozinho pra falar desse cenário aqui da PEN contra o Flamengo, na sua visão, na visão de vocês, depois vou pegar do time também, o que que aconteceu com esse time do Flamengo aí nessa semana? É, será que foi uma relaxada? Não, consigo entender assim, né? Acho que tem alguma coisa a mais. O que que você consegue entender do time do Flamengo aí, robozinho? Cara, não sei, sinceramente. Eu acho, o que que eu Fala, acho? pode falar, Meio pode falar. polêmico, meio polêmico. Fala, só Mas fala. eu acho que eles estavam tão bem porque eles tinham entendido meta antes de todo mundo. Então eles estavam, tipo, voando baixo, voando alto.
E aí, quando a galera foi começando a aquecer e entender o meta, acho que eles estão tendo jogos conturbados desde então. E acho que a cada semana que passa, os jogos estão ficando mais conturbados e mais conturbados. Até que chegou essa semana, eles tomaram um 2-0. Mas, não sei. Não sei. Você não sentiu... Você sentiu essa diferença jogando contra eles, o robô? Tipo, jogando antes, era muito mais difícil. Ou você acha que é uma questão da PEN? A PEN tava muito pior antes e melhorou muito. Ou você acha que realmente o Flamengo era um time muito difícil de jogar contra e agora não tanto mais por esse motivo que você falou do meta, a galera se adaptou e etc? Eu acho que era muito difícil, porque eles tinham entendido muito bem o meta. Muito bem mesmo. Acho que o Redbert e o Ranger estavam jogando muito bem juntos. E depois todo mundo viu que o meta era... muito suporte jungle também, a galera começou a jogar assim, começou a perceber mais as movimentações do Redbert também, acho que eles tiveram um grande problema, e vamos ver aí como é que eles vão se desenvolver, né, eles são um time muito forte, obviamente, acho que eles conseguem jogar de várias maneiras, mas não sei, tem que esperar, agora também eles já estão classificados faz bastante tempo, então talvez eles estejam tentando expandir essas paradas também, então tem que ver, vamos ver. E para o Tininho aqui, rapaziada, nosso garçom, queria pegar a opinião dele, o que ele achou que aconteceu com o Flamengo aí, se ele acha que é mais um cenário da PEN que melhorou ou o Flamengo que caiu de rendimento. E principalmente queria entender, Tininho, nesse papel aí atual seu dentro da PEN, como é que você fica ali? O garçom tem preferência de servir para um lado ou para o outro, para o top ou para o bot, ou o garçom tá aí para qualquer área, para qualquer lugar? Ah, tá, pera aí, uma coisa de cada vez, vamos falar do Flamengo primeiro. Eu acho que sim, a gente teve uma melhora bem significativa da primeira rodada pra cá, só que eu acho que o Flamengo também chegou naquele ponto que a gente chegou no split passado. Tipo, eles estavam muito confortável, já sabia o estilo de jogo melhor deles, e eles tentaram novas coisas, novos estilos de jogo, principalmente no mid, eu acho, deram Ryze na mão do Tuts, no Champion Side, deram Irelia agora no penúltimo game, então eles estão testando novas coisas, e eles têm que tomar cuidado para isso não desanimar eles e continuar treinando e focado e tudo mais. Então, acho que é mais isso. Testaram novas coisas e acabaram não jogando 100% dele. Porque para mim, quando o Tuts não tá jogando de control mage, é outro time. Exatamente. É um time bem abaixo que o normal. Vou mandar. Só gostaria de ver uma coisa que... Eu tô vendo na tela ali, estão pedindo pra eu contar a história do banheiro da Cade. Meu amigo! É o famoso manjador? O manjador. Aquele cara que sempre que alguém ia no banheiro ficava com sede e queria pegar água. Robozinho, o Eza passou o final de semana inteiro falando que era mentira, falando que não era. Isso daí... Ou foi o Baiano, que eu nem lembro, que faz, era 2016, isso aconteceu, ou foi o robô, ou foi o Baiano, que quando tava indo no banheiro, me viu passando e começou a inventar um monte de história. Não, e quem começou, então aconteceu? Quem começou foi o Takeshi, eu lembro, o Takeshi começou. Eu nem lembro, foi uma pessoa. Ele reparou aí, que alguém sentia sede. Aí você sabe que bagulho de GH... Te consome, pegado. E aí um negocinho vai tipo assim, pau, pau, pau. Vai aumentando gigantescamente. Só pra inteirar o robô, rapaz, vocês lembram que o Ezinha tava falando que era mentira, eu falei que ia... pode lembrar, ontem eu falei que ia trazer alguém aqui pra confirmar a história, né? Robôzinho tá aqui. É robô, até o momento que eu contei foi que, em algum momento na Game House da Cade, a porta do banheiro teve um problema, né? Teve uma reforma lá que teve que tirar a porta do banheiro da GH, rapaz. Durou uns 2 meses, né? Durou uns 2 meses, o pequeno problema. Não foi mais de 2 meses, não? Era uns 4 meses, não? Era foi 50 aí, reais pra consertar, mas ninguém chamou pra consertar da Cade na época. E daí, rapaziada, tinha o bebedouro na frente do banheiro. Na frente do banheiro que tava sem porta. Do nada, o pessoal começou a ter um comportamento ali meio que repetitivo. Toda hora que alguém levantava pra ir pro banheiro, um certo cidadão ficava com sede. Ele ficava com sede e queria beber água. Do nada... Mano, os caras vão acreditar, Baiano. Do nada, não, calma. Eu não tô citando nomes. Eu não trabalho com nomes aqui também, mano, não. Mano, hoje já ficaram minha live inteira falando disso, velho. Manjador? É o famoso manja? É o famoso manjas. É o manjas. É o manjas? É o manjas. Rapaziada, em resumo da história, toda hora que alguém ia no banheiro, um certo cidadão ficava com sede. E quando a gente tava no banheiro lavando a mão, saindo, era só assim, ó. Agora o guerreiro aqui, ó. Ah, velho. Olha lá.
Agora não vou citar nomes, eu vou deixar pro Robozinho. Diga aí, Robozinho, como foi a história? Ah, eu não cito nomes, não. Só sei que a pessoa... Eu não sei onde ele enfiava tanta água. Porque vai ter sede assim, parece um camelo. Mano, dá dois passos, tá com sede, pô. Eu ia no... Por exemplo, Baiano ia no banheiro, eu ia logo em seguida. Assim que o Baiano voltava pra sala, o moleque pegava água duas vezes em 30 segundos. Caralho, o cara gosta de água, velho. É mentira, velho. Eu vou processar vocês dois, velho. Temos provas, temos provas. Se precisar de mais gente, a gente chama o Takeshi. Se precisar, vai chamando. Vou processar. Até o Ezinho aceitar a realidade. Quer pegar Malphite? Dá pra jogar pra Teamfight com Malphite. Eu gosto, demais. Cara, mas eu acho que Malphite vai ser espancada, não? Deixa eu começar, Malphite, fala rápido, 5 segundos. M-A-L. Não tem, mas tem que fazer rápido. Malphite, mano. Chefe! Não tem, eu juro por Deus, não tem. Fudeu. Mano, joga não tinha! Eu jogo de Garen. Mano, mas tem todos os bonecos no Clash, porra. Manda meu, digitei mal. A galera. Você joga de coisa? Eu me viro. Joga de Lilia Jungle, velho. Vai de Malphite top. Pera aí, eu tô de Leona aqui. Tem quantos jogos de Lilia? Caralho, velho. É a segunda vez que eu XT. É a segunda vez que o Chevy tá no meu jogo. E eu tenho que jogar com o Pick Troll porque alguém denúncia, não pica. Denúncia, família, denúncia. Olha só, um cara da live do Chevy acabou de chegar no meu chat e falou: Baiano, o Chevy tava digitando M-A-U-F, procurando Malphite. M-A-U-F! M-A-U-F! Malphite! Eu digitei com U, digitei com L. Aí é sério, pô, vocês trollaram, não tem nenhum game com boneco, tá ligado? Então, pô, eu queria jogar de carinho, ficou open. Eu vou pegar um bagulho que eu vou fidar. Ah, a Lilia top era só pra jogar também, eu acho. É, eu jogava também. Não, o Danny joga de tudo, porra. Dale, dale. Se não, eu vou botar um barulho e essa pisadinha pra galera fritar. Bota aí, porra. Cadê? Fala comigo, Boquitas. Não, não vou botar barões, não. Conversem com o Chevy, rapaz. Enquanto isso, eu vou deixar na tela. Não, na volta eu mostro a tabela. Dale. Bota. Eu não vou falar mais nada, não. Bota barões agora. Ou então eu vou ficar cantando barões de pisadinha. Canta. É... Como é que é? O começo da música? Não sei. Nunca escutei. Peraí, deixa eu colocar aqui o começo que eu continuo os barões. Barão de pisadinha. Bora! É o voz do Tietchan! Tem um voando que eu não que deu de você! Iê! E olhar seus stories, não sinto saudades, eu não quero de te ver! Tua boca! Ai, vem, Azinha! Chama! Bau! Nove, como é você! Eu já te superei! Certeza eu superei! Eu já te superei, sou safado. Yeah! Bau. Ai, coração bandido, amagurado, olhando no lixo escondido, né? Safado. Borezinha, chama. Eu não conheço. Eu acho que eu dou pra ser cantor, velho. Yeah! Uma semana que eu não de você. Iê. Vou denunciar por direitos autorais. Pô, vou parar de cantar então, porque a voz tá igual. Certeza, se eu quisesse dar pra cantor, eu dava com força. Mas era só pra funk e swingueira. Funk e swingueira. Perei. Certeza, eu superei. Andava da verdade outra vez. Eu já te superei, essa. Certeza eu superei. E na verdade outra vez. É porque, Eza, eu danço bem, né? Então se eu fosse... Você seria bom animador? É, então, porque... Falando na tua, a maioria dos cantores de swingueira, de funk, a voz é horrível, né? Uhum. Então eu ia tchá, e dançando e... E é isso, os capa praia doido lá. E bora, tchê delícia. E vai, segue o baile, né?
E as meninas, né? Era meu apelido, Ezinho. Era meu apelido, Tietchan Delícia. Tietchan Delícia? É. Quem era dessa época? Quem me conheceu assim? Eu já fui gogoboy, Ezinho, também. Tô ligado. Já paguei, já.